Tá lembrado de Thaís Vaz, a Flávia de Malhação 2004? Pois é, ela ficou desempregada, se tornou vendedora de loja e até assumiu sua bissexualidade. Quer saber tudo? Então curte, comenta, compartilha. Bloco Social, cadê você? Começando. Oi, gente. Thaís Vaz, acreditem ou não, hoje está com 41 anos. Ela ficou conhecida em todo o país como a esquentada e inteligente Flávia na novelinha Malhação, no ano 2004. Fazem 15 anos. Assim, naquela época, cheia de expectativas, Thaís partiu para outros projetos, entre teatro, publicidade, mas infelizmente ela ficou mais de 6 anos fora da TV e não conseguiu voltar mais. Muitos fãs sempre procuraram saber como estava ela. Em entrevista ao jornal O Dia, Thaís diz que os fãs sempre enviam mensagens nas redes sociais pedindo para ela voltar a trabalhar. Segundo ela, muitas pessoas perguntam quando eu vou voltar à TV, mas isso é coisa que não depende de mim. Estou aqui batalhando para conseguir uma oportunidade no mercado, mas é muito disputado, explicou ela. Sem dinheiro, Thaís chegou a trabalhar como vendedora em lojas no Rio de Janeiro. A situação está complicada para todo mundo. Ela diz que trabalhava desde os 17 anos e não era porque estava fora da TV que ia ficar sem trabalhar. Thaís também assumiu sua bissexualidade. Eu fiquei 10 anos sozinha e aprendi a ser feliz sozinha. Me basto, sou independente, mas sou carente. Não falo que sou bissexual, mas já experimentei. E aí, será que ela vai voltar à TV? A gente fica na torcida. Valeu, Thaís. Bloco Social, cadê você?